Oh my chin! What the? Não, cadê sem, véi? Tem 93, né? Oh my god, boy! Oh wow. Oh my god, oh my god.
Eu estava ouvindo para estar no jogo, mas eu não estava ouvindo, não só estou tendo. Tem vários outros. Então, não sei se você se inscreveu no canal. Então, se passa no canal, eu acesso muito bem. Então, se inscreve também, por favor. Ajuda muito o canal. Azul, blue. Que? Ah, tem esse ponto aí. Ué, foda. Não, assim, assim, assim. Não, onde está essa coisa? Nossa, como é que é? Caro, caro. Oh.